Durante a ditadura, os militantes sofriam repressões políticas, eram punidos de maneira árdua e, quando presos, eram pressionados a mudar de lado e virar informantes. Caso não aceitassem as propostas, eram torturados das piores maneiras. O governo do Jango estava iniciando as reformas de base, estava, vamos dizer assim, fazendo mudanças estruturais na sociedade brasileira, atendendo reivindicações históricas da classe trabalhadora, do povo camponês. E a elite nacional, aliada ao setor mais reacionário, mais conservador dos militares, com o apoio dos Estados Unidos, tomam o poder à força pela violência, sai um destacamento de militar de Minas Gerais, chega até o Rio de Janeiro. E quando o presidente se sente acuado, eles declaram que o cargo está vago e instauram aí a ditadura, que durou mais de 20 anos. A ditadura durou 20 anos. Neste período, aconteciam diversos tipos de repressões clandestinas. Pena de morte, a tortura, não eram permitidas nem pela própria legislação do regime. Então, o que eles faziam? De forma clandestina, levavam várias pessoas que resistiam, que não aceitaram a opressão, torturavam, matavam, sequestravam e até hoje tem vários desaparecidos. Um dos municípios escolhidos para este tipo de tortura foi Petrópolis. Quem veste a casa, localizada no bairro Caxambu, não acredita que nela aconteceram episódios massacrantes. Casa da Morte, o nome que ficou conhecida. Era um centro clandestino de repressão que, segundo o relato, 22 presos foram capturados, torturados e assassinados. Nos anos 70, essa casa aqui em Petrópolis, na rua Arthur Barbosa, foi apontada como sendo um dos principais centros de tortura clandestinos aqui na cidade de Petrópolis e no Brasil. Supostamente aqui morreram mais de 20 pessoas, aqueles que eram ditos os principais, os mais resistentes revolucionários. Há relatos de que Davi Capistrano morreu aqui, Rubens Paiva. O fato ficou conhecido em 1979, quando a única sobrevivente da casa, Inês Etienne, resolveu abordar o assunto. Inês ficou aproximadamente 3 meses presa neste imóvel. Durante este período, foi torturada e estuprada. Segundo a radialista Mirna, para sobreviver, Inês, que na época tinha apenas 29 anos, resolveu entrar no jogo, fingindo aceitar a condição de espiã. Isso é baseado no testemunho da própria Inês. Ela ficou aqui durante vários meses e durante esse tempo, ela, além de ter sofrido torturas bárbaras, ela viu pessoas chegando e viu pessoas saindo. E participava, ela ficava na cozinha, ela participava dos trabalhos domésticos e ouvia a conversa dos torturadores. E ela guardou na mente o número de telefone da casa. E através desse número, que na época em Petrópolis tinham 6 dígitos apenas, foi que toda a história veio à tona. Foi nesta casa, localizada em Petrópolis, onde na década de 70, aproximadamente 22 militantes foram torturados. Nossa equipe tentou contato com o atual proprietário, mas ninguém foi encontrado. Já se passaram 40 anos, mas marcas ficaram na sociedade. Jovens do Comitê Petrópolis em Luta e equipe do CDDH pedem a desapropriação do imóvel para que seja feito um centro de memória. A campanha teve início no dia 1º de dezembro, né, de 2010, num evento comemorativo pelos 25 anos do livro Brasil Nunca Mais. Num evento aqui em Petrópolis, na FASE, e o CDDH, que é o Centro de Defesa dos Direitos Humanos, faz o lançamento dessa campanha a público com uma moção de repúdio pela desapropriação da Casa da Morte, né? E no momento até o prefeito estava presente. A campanha vem seguindo, no primeiro momento, no fortalecimento de esclarecimento e mobilização, né? Com uma petição pública para que se conseguisse assinaturas e dar visibilidade à existência da casa. É importante colocar que é importante que a cidade participe, né? O Comitê Petrópolis em Luta está com a gente muito forte nessa parceria, nessa mobilização, e espero que a cidade possa estar participando e reconhecendo que essa história precisa ser esclarecida. Um levantamento realizado pelo governo federal estima que aproximadamente 19 pessoas teriam sido enterradas de forma clandestina em Petrópolis durante a ditadura militar.